responsável, mantenha-se afastado da zona de aproximação. Vai descendo aí para 2 aí, mantendo aí 1000. Vai cruzar no Matheus Bruno, já entrar por bom, está ciente. Essa aí apagou a plateia toda, vamos lá, frente de grau, soltou pode virar para direita. Para o meu? Nossa, não, foi o recorde, estamos a 5.0, 11.200, tá, viu? Pela magnética 009. Estamos com o link, cadê o New Design? Procedendo? Tá brincando com ele, velho. Ah, ali. Pega a carta aí. Gente, ó, hotel Eco, a pista em uso é a 02, 40.4.22, acuse 2 minutos fora. Para a possibilidade, para autorização de continuar a aproximação. Caso não tenha contato, mantenha a espera do setor sul. Aí, ó, vamos comer o módulo com o hotel Eco. Hein? Porque aí, se eu não tenho contato, caso não tenha contato, mantenha a espera. Lembrou ali, doutor. Tudo de jacaré pra boa com curva pela esquerda. Vai de direção, né? Devagarzinho. Tira o motor, tira o motor. Tira o motor, mais. Aí, mais um pouquinho. Uma dúvida, no rotativo o primeiro comando fica direita ou esquerda? Direita. Direita? Direita, direita. Não, fica com a direita, ok? Ok, obrigado. Ali, pô. Desce. Reduz a potência. É balão, é um balão. É balão, cara? É, reduz a potência aqui. Mantenha a linha do litoral para ingresso final da 02 ao número 1, acuse passando Américas, Brava Pão. Todos 543, tudo ótimo de voo, 360. Aí próximo ao... Thank you.